é única. Um possível bebê? Pode ser isso ou... um sacrifício. Um alicerce. Uma ponte. Atenção, que a densidade quiral aumentou de forma dramática nas regiões predispostas a marés. A praia é a responsável. As EPs que cheguem ao nosso mundo sob tais circunstâncias podem ser afetadas de formas imprevisíveis. O céu está esquisito. Sam, estás a ouvir? Andei a investigar o Clifford Hangar e quero partilhar os meus pensamentos. Recapitulando, o Hangar serviu nas Forças Especiais dos Estados Unidos. E a sua reforma coincidiu com a Maré de Morte. Depois de se reformar, esteve de algum modo envolvido nas primeiras experiências com bebês. No entanto, morreu antes que terminassem. Apesar da sua morte ter ocorrido sob circunstâncias não muito claras, começo a suspeitar que os campos de batalha dele são, pelo menos em parte, produto das ligações emocionais que ainda tem. Raiva, rancor, arrependimento, tenho quase a certeza de que está relacionado com as experiências com bebês. Parece-me claro, tendo em conta todas as tentativas de roubar o bebê. O Cliff parece ser motivado por uma necessidade de reivindicar o nosso bebê, como se isso o tornasse novamente completo. Uma necessidade tão poderosa que não só foi capaz de o retirar das profundezas do inferno, como também o fez trazer consigo parte desse inferno. Uma coisa é certa, ele está longe de ser uma EP. Precisamos de descobrir tudo o que está relacionado com a morte dele e com a sua ligação a experiências com bebês. Vou continuar a investigar. Se descobrir algo mais, informe-te. Verificar e autoridade. No que eu descobri. É sobre as experiências com bebês, sobre o seu verdadeiro propósito. De acordo com os registros oficiais, prosseguiram em segredo sob ordens da Presidente Strand. Supostamente, o principal objetivo era desenvolver detectores de EPs e impedir anulações. Quaisquer avanços que pudessem ser aplicados aos campos das comunicações quirais e do estudo das praias seriam apenas benefícios secundários. Mas afinal,
Isto é tudo um encobrimento. Na verdade, Sam, os bebês foram concebidos como catalisadores para o funcionamento da rede quiral. Estão integrados na infraestrutura das cidades nodais por essa mesma razão. Sim, todas as cidades que trouxeste para a rede. Deve ter sido a própria Amelie a instalá-los quando ia para o Oeste com a primeira expedição, concretizando os ambiciosos planos da sua mãe. E fazendo sacrifício após sacrifício no altar do progresso. A Presidente Strand disse aquilo que o povo queria ouvir e fez o que julgou que tinha de ser feito. Tudo para unir novamente a América. Começo a pensar se não lhe terá custado a alma. A Rede Quiral é a nossa maior criação. É a conquista que mais nos orgulha e o pecado que mais nos envergonha. Não sei como me hei de sentir em relação a tudo. Se soubéssemos mais sobre o Cliff e sobre as experiências com bebês, seria tudo mais claro. Depois falamos. Sam, vejo que estás a chegar ao nó do lago. Força, estamos todos a torcer para que termines o trabalho e regresses bem a casa. Já agora, fiz alguns avanços numa certa investigação. Parece que o Clifford Anger aceitou deixar o seu próprio bebê aos cuidados dos cientistas responsáveis pelas experiências com bebês. Mas fê-lo desconhecendo as verdadeiras intenções dos cientistas. Isto é pura especulação, mas creio que o Cliff, após descobrir os planos deles, tentou recuperar a custódia. Mas fracassou e o bebê permaneceu sob os cuidados do programa. Se for o caso, teria todas as razões para guardar rancor contra a Presidente. A mulher responsável por tudo o que aconteceu, não concordas? Mas a morte da Presidente Strand não fez com que o ódio dele morresse com ela. Não, acho que ele passou o ódio para o Bridges. Tu, a Amelie e todos aqueles que são próximos do diretor. E agora esse ódio motiva-o a tentar provocar a última maré para acabar com o mundo tal como nós o conhecemos. Que outra razão teria o Cliff para prender a Amelie na praia? Ele deve saber que ela é uma EE. Não há tempo a perder. Tens de a salvar e de salvar o diretor. Se bem que ainda não percebi como é que ele conseguiu viajar até à praia dela. Está a escapar-nos algo acerca da relação deles. Vou investigar. Tens um momento, Sam. É sobre o diretor. Seria impossível para ele viajar até à praia da Amelie se não partilhasse um laço pessoal forte, não achas? Bem, eu investiguei e não o encontrei. A rede devia ter alguma coisa, qualquer coisa, mas não havia absolutamente nada. Toda a vida dele antes de exercer funções no Bridges foi apagada. O nome, o passado, tudo. Não há maneira de saber quem ele foi. O que me faz considerar uma outra possibilidade. E se o diretor não tiver um laço pessoal com a Amelie, mas sim com o Clifford Anger? E se esse laço tiver sido o que permitiu que o diretor viajasse para a praia da Amelie? Se são eles os dois que têm uma relação pessoal, talvez tenha sido isso que levou o Cliff a raptar também o diretor. Mas mesmo que seja esse o caso, não responda à questão maior. Como é que aqueles dois foram parar à praia da Amelie? Sam, fala o Hartman. Há outra coisa que gostava que considerasses.
Um palpite, ainda que baseado em factos, sobre o objetivo do Cliff. De alguma forma, com a ajuda da rede Quiral, as nossas praias individuais começaram a aglutinar-se, formando uma única e enorme junção. Se o processo continuar, há o risco de as EPs invadirem o nosso mundo em grande número, provocando uma maré de morte de proporções absolutamente inauditas. Ora, os campos de batalha do Clifford Hunger e a minha própria praia parecem não ser afetados por este fenómeno, existindo em total isolamento. Não se cruzam, nem nunca se cruzaram com outras praias. Mas e se houvesse uma outra classe de praias? Uma classe que existisse num plano mais elevado, que fosse responsável por ter posto este processo em andamento? E se a praia em questão fosse a praia da própria Amelie? O Cliff pode ter invocado o diretor, mas acredito que o seu verdadeiro objetivo era assumir o controle da praia da Amelie. Para usar o seu poder sobre todas as outras praias e despoletar a última maré. É a única explicação racional para as ações do Cliff. E é por isso que tens de o impedir. Se o Hartmann estiver certo, estamos em grandes charilhos. Usar a rede Quiral e a praia da Amelie para provocar a última maré? Foi por isso que o Higgs foi atrás da Amelie? Se foi o Cliff que o levou a fazer isto, sim, faz tudo sentido. Com a última maré, pode finalmente vingar-se do mundo que lhe roubou a vida e o bebê. Tens de o deter, Sam. Tens de saltar para a praia da Amelie assim que for possível. Vai lá e traz a Amelie de volta. É a nossa única esperança. Se não conseguires, estamos todos condenados. Thank you.
tem de estar em algum lado, não? Onde está o meu bebê? Onde estás, bebê?
meu querido bebê. Está errado, não? Preciso de ti, bebê. Meu querido bebê. Quero o meu bebê. Eu... Estejam atentos.
encontramos aquele cabrão! Preciso de ti, bebê. Bebê, nós vamos sair daqui. Eu prometo. Dá-me o meu bebê. És o Clifford Unger. Disseram-me que o teu nome era Sam Porter. Mas é Sam Bridges. A minha ponte para o futuro. Juntas as pessoas. És a ponte delas para o futuro. Vá lá, Sam. Levanta-te.
e saia já daqui. Não posso fazer nada pela sua mulher. Lamento. Agora, se ela me ordenar algo, eu tenho de o fazer. Tenho mesmo. Mas eu já servi sob as suas ordens. E a sua família não merece isto. Nada disto. Porquê que me ajudas? Te apanham? Porque o senhor salvou a minha vida, sim. Vezes sem conta. Quando fomos enviados para as mandíbulas do inferno, foi o capitão que nos resgatou. Estás bem? Vi os teus registros. Parece que foste apanhado por uma supercélula. E apareceste instantes depois num sítio bastante distante. Perto da cidade do Nó do Porto. Então como é que vim aqui parar? Lembras-te do Victor? Ele encontrou-te inconsciente junto ao Porto e trouxe-te para dentro. Acho que o Cliff é o pai do bebê. Ele disse, devolve-me o meu bebê. Impossível. O Cliff nasceu... Ele deu-me isto. Pode estar a tentar dizer-nos algo. Algo sobre os bebês, sobre como foram criados. Pareceu-me que não nos queria fazer mal. Pareceu-me que só queria falar. Mas disseste que o viste a manter o diretor preso na praia. Sim. Eles devem ter um... passado que desconhecemos, eles e a Bridget. É curioso que digas isso. Tenho uma coisa que devias ver. Encontrei-a nos arquivos enquanto andava a investigar. É uma mensagem pré-gravada do diretor intitulada Se Eu Não Voltar. Esta mensagem serve de seguro, caso me aconteça alguma coisa. É só para pessoal do Bridges. E espero bem que quem esteja a ver isto seja do Bridges. Recebi um presentinho da Amelie. Disse que me levava à praia se eu quisesse. E que precisaria deste boneco para me mostrar o caminho. É uma armadilha. Só pode ser. Mas decidi entrar no jogo. Vocês todos também entraram no jogo, não foi? Esta máscara não esconde apenas a minha cara. Bem, a Amelie também é uma folha em branco. Não tem passado. Não há registros de ter existido. É um fantasma. E os fantasmas levantam questões. Nunca me encontrei com a Amelie em pessoa. Vocês já? Alguma vez a viram em carne e osso, apertaram-lhe a mão, tocaram nela? A primeira equipa que enviámos foi dividida em dois grupos. A Amelie ia no primeiro, a mãe e o Hartman iam no segundo. Não tinham contacto direto com ela. Sim, o grupo da Amelie foi dizimado no Nó do Limite. Todos menos ela. Todos os que podiam dizer se ela existe ou não. Tretas, ela é real. Já nos tocámos, percebes? Ela e eu tocámos. Bem, eu só interagi com o holograma dela. Estou-te a dizer, já estive com ela, em pessoa. Várias vezes quando era pequeno. Sim, mas na praia... Aqui está o que a Presidente tinha a dizer sobre a sua filha. A Amelie nasceu na praia. O K dela ficou lá, mas o H veio para este mundo.
Esta divisão do corpo e da alma obrigou-a a passar grande parte da infância no hospital. Mas apesar da saúde débil, o nível de Dooms dela arrebentava a escala. Os talentos sobrenaturais floresceram à medida que crescia e ultrapassava as suas limitações. Quando ela chegou aos 20, já conseguia ir e vir à praia com o corpo e tudo. E começou a passar lá todo o tempo que podia. Bom, quem quisesse contactar com a Amelie só o podia fazer através do holograma. A Presidente insistia nisso. Fiz um juramento à Presidente e à América. Para mim, a palavra dela era a lei. Por isso, quando ela disse que a Amelie era filha dela e a melhor pessoa para lhe suceder, eu acreditei. Mas quando os arquivos foram restaurados, não resisti e quis testar os meus privilégios de acesso. E foi assim que descobri que a Bridget foi diagnosticada com câncer do útero aos 20 anos e não podia ter filhos. Estão a ver? Não faz sentido, pois não? É impossível que a Amelie seja filha biológica da Bridget. Então, de onde é que veio? Quem é ela? Será que é real? Como podemos ter a certeza de que a Amelie é uma entidade de extinção quando nem sabemos se a Amelie é a Amelie? Tanto quanto sei, a teoria da EE pode ser treta. Mas se não for, se for ela a causa da maré de morte, então tenho de aceitar o convite dela. Carreguei a minha arma com munições hemáticas. Sangue do Sam. Liga a minha arma a ela, a mim, a ele, a todos nós. O que significa que devo conseguir levá-la comigo para a praia. Vou parar o que ela começou. Parando-a. Uma última confissão. Sou só um homem. Sem poderes. Nada de especial. Não tenho Dooms e também não sou repatriado como o Sam. Não sei nada sobre morrer. Nunca experimentei. Sim. Já fui ao inferno. Cada campo de batalha era um inferno. Mas por mais terrível que fosse, nunca morri. Porque tudo o que eu sempre fiz foi fugir da morte. Bem, tenho de ir. Ela está a chamar-me. Bridges, estou a contar convosco. Depois de gravar isto, o diretor saltou para a praia. Ou melhor, a Amelie transportou-o para lá. Ele tinha uma arma apontada a Bridget. Mas o Cliff apareceu e levou-o. Pensava que ele tinha ido à praia para confrontar a Amelie. Sim, ela também lá estava. Foi ela que me tirou de lá. Ah, é tão óbvio agora. Não acredito que não percebi mais cedo. Foi a Amelie que... O que aconteceu? A rede quiral foi abaixo. Segundo a Lochner, em breve ficará totalmente inutilizável. Então trabalhamos tanto para nada? Deixa-me acabar o que estava a dizer. Eu digo-lhe. Fragile. Estás com um ar de merda. Devias estar a descansar. Eu sei. Tenho de te contar uma coisa. Tive uma conversazinha com o Higgs na praia. Não foi preciso muito para o fazer falar. Disse-te porque é que te traiu? Isso fazia parte do plano dela. O quê? Ela era a líder deles. As anulações terroristas, os planos de extinção. A Amelie estava por trás de tudo. Estava ao caraças. Eu sei que não queres acreditar, mas coincide com o que o Die Hardman disse. O Higgs traiu-me depois de conhecer a Amelie.
Inicialmente, ele queria expandir o território e eu tinha um poder que ele podia usar. Pelo menos foi por isso que começou a trabalhar comigo. Ele não era terrorista, só queria chegar a mais pessoas. Mas depois ela apareceu com habilidades que punham as minhas num canto. Ela até controlava EPs. E assim o Higgs aliou-se a ela. E foi então que ela o tornou o seu agente de extinção. Foi a Emily que deu poder ao Higgs? Sim, ela fez dele o seu Homo Demons. Então e a Bridget? Vais-me dizer o que é que ela estava a fazer na praia? Também tens a resposta para isso? Eu sei que é difícil de aceitar. Mas o próprio Higgs disse que a Amelie é uma entidade de extinção. Eu vi a cápsula dele. Não continha nenhum bebê. Vê só o que tinha lá dentro. É o mesmo boneco que o Die Hardman tinha. Isto é que é o bebê deles. Diz-se que os terroristas recuperaram a tecnologia dos bebês e o Bridges limitou-se a ir atrás. É mentira. Os métodos deles são completamente diferentes dos vossos. Os vossos bebês ligam-vos ao mundo dos mortos. Os bonecos ligam-nos à Amelie e à praia dela. Sabes quem mais tinha bonecos destes? O Cliff. Andava com eles nos campos de batalha. O Cliff, Wiggs, o diretor. Todos eles foram atraídos e controlados por esta entidade de extinção. E quem é esta E.E. na realidade? É a Bridget? É a Amelie? Tudo o que posso dizer é que as respostas estão na praia. O que ela quer e porquê. Se chegarmos ao fundo desta questão, então talvez ainda possamos evitar a última maré. Tens de encontrar, Sam. Quem quer que ela seja? Ela está à tua espera na praia. Volta depressa para este. Sam, a conexão está instável, portanto vou ser breve. Temos uma tarefa para ti. A condição da Fragile está a piorar. Se ela entrar em coma, há a possibilidade da sua alma ficar encalhada na praia. Preciso urgentemente de criptobiontes. Felizmente, a Fragile Express tem uma reserva na cidade do Nó do Porto. Por isso, queremos que vás buscar alguns enquanto estás na zona. Os detalhes estão no terminal do piso de cima. Por favor, Sam, é urgente.